Vaca. Fatos interessantes. A vaca é um animal doméstico bem conhecido pelo ser humano. As vacas vivem cerca de 15 anos e pesam cerca de 700 quilos. Elas também mastigam os alimentos cerca de 50 vezes por minuto. Vocês sabiam também que elas bebem cerca de 80 a 100 litros de água todos os dias? E também têm um olfato aguçado, elas podem cheirar em uma distância de até 9 quilômetros de distância.